Bom dia, gente. Hoje eu vou mostrar a vocês como é que desmonta o painel do Versa Nissan. É muito simples. Primeira vez que eu peguei o Versa 2015-2016. Primeira vez que eu peguei e passei uns 20 minutos para poder achar o local adequado para desmontar o painel sem danificar nada. Você vem por aqui por baixo. Agora já tá desmontado. Aí você puxa e pronto. Você poder colocar o multimídia. É simples para quem sabe, acabei de aprender. Acessem também o Facebook, Poulsan Equipadora.